sigurno neko sa imali u Čapama prosto. Coqueiro de Mirangaba, foi encontrado sim uma mulher, acompanhando o repórter, fala sério, suspeito sim de feminicídio, né? E o Rabecão nesse momento saindo com um perito para o local. Que é próximo Coqueiro, aquele meio de Jatobá, que é município de Mirangaba. Esse corpo lá no local, suposto, aliás, tá? Suposto feminicídio. Tá? Claro que é a polícia que vai, através da perícia no local, vai dizer o que aconteceu e o corpo vai vir para aqui. Aqui tem três corpos. Amanheceu hoje. De ontem para hoje já, viu, pessoal? Ontem foi ontem. Ontem tinha aí uma quantidade, mas foi liberado ontem. E hoje tem três corpos. Com esse lá de Coqueiro, de Mirangaba, são quatro corpos aqui no IML de Jacobina. Claro que esse homicídio lá de Coqueiro de Mirangaba, a gente não tem mais informação, tá? A perito foi para o local, a polícia técnica vai trazer aqui para o IML. Com certeza, à tarde, a gente pode trazer, levar para você mais informação do que aconteceu desse suposto feminicídio na zona rural. Repórter Fala Sério, Rádio Jacobina FM, a 99.1, você que está aí ligado, acompanhando a gente. Claro que a gente quer deixar você mais bem informado, né? Duas mulheres, uma ontem, né, que é homicídio, ali depois de Capim Grosso, e outra mulher agora aqui no distrito de Jacobina. Esses dois corpos, um já se encontra ali no IML e o outro está chegando. Então, total de corpos, dois homens e duas mulheres, quatro. Repórter Fala Sério, retorna aí nos estúdios.